Senhor meu Deus e meu Pai. Nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja. Com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos Exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro, nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus. Toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é blindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. Para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus,
que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja. Com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra a minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro, nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus. Toda inveja será transformada em testemunho.
Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é blindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja.
com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro: nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos Exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro: nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe brindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus: toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é brindado do alto. E toda inveja, todo o mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. Para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça.
Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja, com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos Exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra a minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro, nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus. Toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade.
Porque quem está em Cristo é blindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. Para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja, com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor,
Cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro, nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus. Toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é blindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. Para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados.
tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja, com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos Exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra a minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro, nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus. Toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é brindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto,
se há perversidade nas minhas mãos. Se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja, com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra minha vida.
Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia, eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro: nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus: toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é blindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos.
Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja. Com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos Exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro, nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus. Toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é blindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. Para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor,
conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja, com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos Exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro, nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz.
Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus. Toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é blindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar.
reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja. Com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos Exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro, nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus. Toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é blindado do alto. E toda inveja, todo o mal e toda a seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. Para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias.
Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja, com desejo de ver minha derrota, meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro, nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos Exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra a minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro, nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus. Toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé.
Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é brindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém. Salmos 7. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma, como o leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo, e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco, e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha as minhas entranhas e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores. Nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor, e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmos 26. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta oração eu me coloco de joelhos espiritualmente diante do teu altar, reconhecendo que só o Senhor pode guardar minha vida, minha casa, minha família e meus caminhos do mal que os olhos humanos não veem. Hoje eu venho clamar, com fé e com autoridade no nome de Jesus, para que toda inveja, olho gordo, palavra maldita, energia negativa e espírito destruidor que tenha sido lançado contra mim caia por terra agora. Contra os olhos invejosos. Senhor, tem pessoas que me olham com admiração, mas outras me olham com inveja. Com desejo de ver minha derrota,
meu fracasso, minha tristeza. Mas eu declaro: nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Porque quem me guarda é o Senhor dos Exércitos. Pai, fecha os olhos dos invejosos. Corta todo laço oculto, toda armadilha, toda trama feita nas trevas para me atingir. Livra-me daqueles que sorriem por fora, mas planejam minha queda por dentro. Guarda meu nome, minha casa, minha família. Senhor, cobre o meu nome com o teu sangue. Que toda palavra de calúnia, toda fofoca, toda mentira que tentam espalhar contra mim seja anulada agora no mundo espiritual. Livra minha família de pessoas falsas, disfarçadas de amizade, mas carregadas de inveja. Cobre a porta da minha casa com o teu sangue, Senhor. Não permita que nenhum espírito de contenda, escassez ou divisão entre. Desfaz toda maldição lançada. Toda palavra lançada com raiva, toda maldição proferida contra minha vida. Todo trabalho espiritual feito contra mim, todo feitiço, macumba, despacho, encantamento, simpatia. Eu cancelo agora em nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. E eu declaro: nenhuma obra do inferno prevalecerá sobre mim. Reveste-me com armadura espiritual. Senhor, me reveste com a tua armadura. O capacete da salvação. O escudo da fé. A espada do Espírito. Os calçados da paz. Que eu caminhe blindado, pelo céu, protegido, contra tudo aquilo que o inimigo tenta levantar contra mim. Declaração profética. Eu declaro em nome de Jesus: toda inveja será transformada em testemunho. Toda maldição se tornará bênção. Toda tentativa de destruição será revertida em crescimento. Nenhuma palavra de derrota ficará de pé. Tudo que o inimigo planejou para me parar, Deus usará para me promover. Números 23:23. Contra Jacó, não vale encantamento, nem adivinhação contra Israel. E eu tomo posse dessa promessa. Oração final. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás me ouvindo. Eu não oro com medo, oro com autoridade. Porque quem está em Cristo é blindado do alto. E toda inveja, todo mal e toda seta do inimigo está agora sendo quebrada, destruída e anulada. Em nome de Jesus, amém.